amores, tudo bem? Hoje é terça-feira e eu já fui foi cedo pra rua, né? Vocês viram aí eu na motoca, girando pela cidade, grudada no, na cintura do meu amor. Ó, seguinte, acordei. Hoje o dia tá nubladinho. Aí a casa tá limpinha que a Belinha limpa ontem à tarde. Esse negócio de limpar a casa à tarde, gente, dá tão certo. A casa acorda limpinha. Então eu só ajeitei umas coisinhas, dei um tapinha no banheiro aqui de fora. Vou dar no de lá, daqui de dentro. Vou dar no de fora agora. Coloquei uma roupinha pra lavar. Tá centrifugando, eu vou estender. E eu tive que ir lá na Defensoria Pública rapidinho me informar de uma coisa, porque eu tenho que ir lá pra fazer a atualização de endereço, umas coisas assim, que eu recebi um papelzinho do juiz pra ir lá pra fazer atualizações de pagamentos e tal. Negócio de pensão. E aí, antigamente tinha que ir de manhã, 9 horas, pegar uma senha pra voltar à tarde, né? Sempre que eu ia era desse jeito. Aí eu fui agora de manhã. Aí me disseram que eu não preciso mais pegar a senha, é só ir à tarde com a cartinha e o documento e a carteira de identidade. E aí reserva a tarde toda, meu bem, porque não marca compromisso nenhum. Porque vai uma tarde inteira aí. Eu vou, não vou. Ele falou que a partir de meio-dia e meio, mas eu vou almoçar, fazer almoço direitinho, tranquilo. Depois do almoço eu vou, né? Lá pra 1 hora, 1h30. E aí eu vou tranquila. Então, tava aqui arrumando o quarto, as camas aqui. Esse lençol ele é um saco, gente, porque ele é bem maior do que o colchão. E aí eu nunca fico arrumado, sempre fica assim fofo, sabe? Fica feio. Da próxima vez que eu for comprar lençol, eu vou observar o tamanho para comprar um tamanho menor. Eu acho que os lençóis do Veste Casas caem muito bem nesses colchões, porque o da Belinha não fica assim, fica bem esticadinho, bem certinho. Esse aqui, por mais que eu estique de um lado e fique por baixo, aí ele fica fofo, fica assim estranho. Aí eu dobrei aqui o cobertor, o Daniel já acordou, o Belinha já acordou e o Davi tá dormindo no meu quarto. Que essa noite vocês, eu falei do rodízio pra vocês, né? A pessoa tá concorridíssima, assim. E aí Davi ainda tá dormindo lá na minha cama. Então agora o que que eu vou fazer? Eu acho que eu vou, enquanto a máquina centrifuga, acho que eu vou ali ligar o computador. Eu acho que eu vou responder comentário. Eu vou fazer essas coisinhas e aí vou estender a roupa lá. E aí vamos catando coisinhas assim pra fazer. Vou dar um tapinha no banheiro lá de fora também. Tá bom? Então, bom dia! Gente, acabei de arrumar a cama aqui, já são 10h30. Davi acabou de acordar, por isso que agora que eu tô arrumando a cama, ele dormiu comigo essa noite, falei, né? Então, gente, eu vou começar a ver o que que eu acho que tem arroz pronto, tem feijão pronto, tem carne pronta. Eu vou ver o que que eu faço ali. Ah, acho que já tem até abobrinha pronta que eu fiz ontem. Acho que eu não tenho que me preocupar com comida, não. Só cortar um tomatinho e fazer um sucozinho. Acho que é isso. Então, tem nada pra fazer, não. Que bom, né? Tem a roupa pra estender ali. Eu pedi pra Belinha estender. Daqui a pouco ela vai estender. Então, gente, eu vou ficar. Eu vou esquentar. Vou conferir, né? Porque senão eu fico confiante demais. E depois não tem. Mas tem.
Tem feijão, tem arroz com o jiló, tem carninha e tem abobrinha pronto. Tá tudo pronto. Só o suco mesmo e um tomatinho pra completar. Certo? Então tá certo. Eu vou colocar essas pilhas para recarregarem, senão depois eu fico sem ter como falar com vocês. E aí, depois do almoço, partiu rua, né? Partiu resolver problema. Então, gente, tô aqui na rua, foi rapidinho, gente, mas eu fiquei bem frustrada porque ainda marcou pro dia 6. Eu pensei que o atendimento já fosse hoje. O sol tá bem quentão, ó. Tô aqui na sombrinha esperando o Rio vir me buscar, já liguei pra ele. Pois é, foi super rápido, mas vai ser dia 6, certo? Beijo. Oi, gente, cheguei de lá num sono, num cansaço, dei uma encostadinha ali com a mão. São umas 3 e pouquinho agora, tô gravando no celular, tá? Deu até preguiça de ir lá buscar a câmera. Tô emendando no que eu tinha gravado na rua. Aí levantei agora com a barriga roncando, tô com fome. Eu não sei o que que eu faço pra gente comer. A internet tá dando petit. Não sei nem se eu vou dar conta de mandar vídeo pra vocês amanhã. É só a pessoa falar, abrir a boca e falar que vai fazer vídeo todo dia. Que essas coisas acontecem. Mas vamos lá, eu tô gravando, né? Mandar aí é outros 500. Ai, minha menina, tô ali numa farda, nada. Mordeu? Vai. Fica puxando o pano dela, não, que ela não gosta. Machucou não, né, mamãe? Machucou não, ela não mordeu não, ela só vai puxar o pano. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Mordeu não, mamãe, não mordeu não, Detinha. Foi aqui, ó. Deixa eu ver. Mordeu Foi não. aqui. Mordeu não. É porque você fica puxando o pano dela, aí ela vai, quer o pano e puxa. Pega tudo. Pra que que você soltou ela agora? Nossa, gente, que moleza. Amanhã é dentista. Amanhã eu vou fazer o canal. Que bom, né? Que bom, mas que ruim também. Eu fico pensando só na anestesia. Amanhã é dia de fazer o canalzinho. Aí eu acho que vai fazer o canal e vai fechar, né? Aí depois dos... Depois eu vou ter que procurar outro lugar pra fazer a coroa, a prótese, porque lá não faz. Chato isso, né? Porque alguns procedimentos, essa clínica não é credenciada pelo convênio. E aí eu tenho que procurar outros lugares pra fazer o que eu tenho que fazer. Mas eu tô tranquila, do tanto, vocês não têm noção. Tranquilex. Esse dentinho aqui também eu vou clarear ele. Porque pode. Ai, gente, eu e a Lívia, o que que eu faço?
Tô querendo fazer o pudim de pão, mas a internet não pega mais no negócio. Eu vim agora pra pegar a receita, porque eu não anotei a receita direito. Eu não sei se eu lembro ela de cabeça, não. Bom, algumas coisas eu lembro, mas completinha eu acho que não. Aí eu vim pra cá pra pegar a receita agora, pra fazer pra vocês, e aí não tá pegando, não. Vou esperar mais um pouquinho. Depois a gente volta, então. Mas... agora ali. Vai. Vai. Aí. Thank you.
Então é isso, gente. Eu fiz tudo que eu queria fazer já disso. Tirei a cortina, tirei as capas das almofadas, já coloquei de molho. A cortina já tá na máquina batendo. Só um pouquinho. E tá tudo encaminhado. E limpei a janela e a porta, tá tudo limpinho. Me deu pouquíssimo trabalho. Eu pensei que tivesse bem mais sujo, confesso. Não estava. Tava empoeiradinho, mas aquela sujeira impregnada assim, não estava. Eu já peguei essa janela bem mais suja. Então, gente, eu vou ficar por aqui, porque eu tenho que editar isso tudo, porque agora é todo dia, né? Todo dia é dia, então vou editar pra mandar pra vocês amanhã, pra amanhã gravar de novo, pra depois da manhã, e aí a gente segue, tá bom? Tô com fome até agora, não comi nada ainda. É, Belinha tá aqui limpando a casa, doida pra se apostrar, vem aqui, aparece aqui. Davi já limpou os móveis também, Niel me ajudou nas cortinas, vocês viram, porque ele é um cara muito ajudante, né, da mamãe. Né, mamãe? E amanhã a gente se vê de novo, tá bom? Então, obrigada pela companhia. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.